Parado e o Tana Up tá aqui hoje no Vila Foncá para fazer a cobertura de um evento importantíssimo e que vai dar muito o que falar, hein? É o Vem Cá, Me Dá Um Abraço, Vem Comigo, Vem Cá para saber um pouquinho mais sobre esse evento que vai marcar e fazer história em Santos Dumont e toda a região. Vem comigo! Tia Marília do Promove. Tia Marília, me dá um abraço. Evento super importante hoje aqui na Vila Foncá. Queria que a senhora falasse um pouquinho sobre isso, né? A inserção da educação, a participação das escolas com toda essa forma de interagir com essas crianças. É um momento de amor, né? Eu falo que hoje eu estou emocionada porque é um evento que fala do amor, né? A gente convive com o Davi, no Promove a gente tem o Davi, a Vitória, que são crianças síndrome de Down, que estão começando com a gente o seu desenvolvimento ali no Promove. E eu falo que são a energia da escola. Eles trazem o aconchego, eles trazem a paz, eles trazem o amor. E a inclusão é isso. Só consegue ter quem ama. Só consegue fazer quem acredita e quem quer ver o desenvolvimento dessas crianças, que são crianças como qualquer outras, mas que precisam de uma atenção a mais, precisam de uma atenção especial, precisam do abraço, precisam do acolhimento diário. E hoje o ambiente está propício a isso, né? Sim. Um acolhimento fora do comum em eventos aqui em Santos Dumont, a casa lotada, isso é muito importante, né? Muito importante é os pais estarem unidos, as famílias estarem unidas, as escolas estarem unidas com um único objetivo, que é o desenvolver dessa criança, que é o bem-estar dessa criança, que é a felicidade dessa criança. Estamos aqui com a Sara Cabral, uma das coordenadoras e professoras também do Futuro Brasil. Hoje um dia importante aqui na Vila Foncá e o Futuro Brasil também participando desse grande evento, né? Sim, é um privilégio pra gente, né? Igual eu falei com a Patrícia, que seja o primeiro de vários. Isso é muito importante pra nossa cidade e que a gente possa continuar apoiando, né? Que esse dia é muito importante. A gente trouxe apresentações de balé. E tem muito mais coisa, eu tenho certeza que as crianças estão muito felizes. É isso aí. As pessoas que querem participar do Futuro Brasil, se matricular, onde procura? Então, aí se você quiser participar dessas aulas de dança, é só procurar a gente ali do lado da quadra da Biquinha e vem dançar com a gente também. Estamos aqui com o Cláudio,
tio do Davi. Hoje é um evento importante, Cláudio. Valorização, né, inclusão da síndrome de Down na nossa sociedade, né, em Santos Dumont principalmente. E um domingo ensolarado e abençoado aqui na Vila Fonca. É isso aí, Gustavo. Primeiramente, eu quero agradecer a Up Cultural, que é a nosso patrocinador oficial aqui. E quero falar assim para o povo, para o público que estava aí, agradecer a todas as famílias por estar com a gente aqui nessa inclusão, né, com essas criancinhas, que é mais que especial para a gente, né? E convidar para os próximos eventos estar aqui com a gente, que foi um evento bem bacana. O pessoal apoiou, a população apoiou e é isso aí. Como é que foi a chegada do Davi na família? Ah, o Davizinho é como a gente fala, é uma criança super especial mesmo. É, a gente vê com outros olhos essas crianças agora, né? Agora, né? Depois que ele chegou, foi uma alegria só. É isso aí. Cláudio aqui, Cláudio Oliveira, fotografia, galera, fica ligadinho, são várias filmagens e também tem foto do evento que a gente vai estar disponibilizando aqui na Up com o Cláudio e também aonde, Cláudio? É, a gente vai estar, a gente tem o Instagram do evento, que é Me Dá Um Abraço, quem quiser seguir lá pode seguir e no site oficial da Up também vai estar nossas fotos e alguns vídeos lá da matéria. Sérgio Carvalho, profissional, atuante, né, na toda a abrangência de Juiz de Fora, na parte de fisioterapia, né, importante parceiro desse evento hoje aqui, esse domingo ensolarado aqui lá na Vila Fonca. Sérgio, queria que você falasse um pouquinho da importância desse dia, hoje aqui em Santos Dumont. A gente acabou de vir do mês de março, que é um mês dedicado à síndrome de Down, mas que as ações, elas permanecem ao longo do ano. Perfeito. Primeiro, esse evento é fantástico porque você traz a população, né, de pessoas típicas, né, ou comuns ou normais, como se fala, né, algumas pessoas falam, para conhecer esse mundo de pessoas que têm um filho com uma síndrome que na verdade não tem, para as pessoas perceberem que não tem diferença alguma, que começarem a conviver, que na verdade percebe que a convivência torna mais bonita ainda a vida, porque o diferente sempre é legal, né? Então é super importante isso. Esse evento, ele é, para mim, um grande marco de São João, de Santos Dumont nesse momento atual, onde tem tantas questões de preconceitos, da questão da diversidade. E aí a Patrícia faz um evento maravilhoso desse, com um abraço Down, né? Me dá um abraço, eu falei o contrário. Dá um abraço. E traz a população toda. E Santos Dumont compra essa ideia, né? Que é mais fantástico ainda. Né? Tá fantástico, tá lindo o evento. Esse aí. E quem não conferiu, a gente fez um podcast exclusivo também com o Sérgio, com a Patrícia, no nosso canal Upcast, que foi bacana, foi quebrado vários paradigmas ali, as pessoas que não conheciam, né, o que é a síndrome de Down, a inserção de quem é portador dessa síndrome durante a sociedade, isso foi muito importante, né? Pois é, foi. E quando eu cheguei aqui no evento, várias pessoas vieram conversar comigo que tinham assistido. E pessoas que não têm até a síndrome de Down falaram: Sérgio, foi um grande marco ter te escutado. Você me fez mudar algumas coisas da minha vida. Então, na verdade, eu acho que não é só a síndrome de Down. Eu acho que a síndrome de Down transforma as pessoas. E eu acho que é isso que está acontecendo. Nós passamos 21/3, é o Dia Internacional da Síndrome de Down. Mas para mim, todo dia é dia da síndrome de Down e do dia da pessoa, do ser humano.
E mostra a inclusão também, né? A gente agora está vivendo o mês de abril, que também é a inclusão, né, das pessoas também com autismo, né? Isso. Hoje, dia 2, é o dia da conscientização do autismo. E é super importante porque o autismo, ele tem algumas diversidades que, vamos dizer assim, é uma alteração que é praticamente invisível. A síndrome de Down você consegue perceber pelo rostinho, pelo jeito de andar, pela fala, que tem síndrome de Down. A pessoa com espectro autismo, você não consegue identificar essa alteração. E aí, quando ela começa a ter alguma alteração, às vezes incomoda a sociedade. E a partir do momento que há uma conscientização, um entendimento, as pessoas vão entender, olha, esse rapaz tem um espectro autismo, ou tem um autismo, ele está passando pelo momento, mas daqui a pouco isso vai melhorar, vai ficar tranquilo. É super importante. É isso aí. Então, vamos terminar o nosso papo aqui, breve aqui, com Vem cá e me dá um abraço. Os proprietários aqui da Vila Foncar, hoje um dia muito especial, né? Tornando em voga para a sociedade essa parte de inclusão, da gente dar valor ao ser humano, às crianças. Lu, queria que você falasse esse momento único aqui na Vila Foncar. Para mim foi a hora que a Patrícia foi falar, né? Acho que ninguém conteve as lágrimas, né? É um testemunho muito, muito grande de uma mãe, de um ser humano assim especial. É uma lição de vida para cada um de nós, né? E foi assim, nós da Vila Foncar nos sentimos muito agraciados de poder participar desse momento. Daniel, tenho certeza que esse é um dos eventos que vai ficar marcado para a história da Vila Foncar. Queria que você falasse um pouquinho, você como idealizador também de todo esse espaço físico aqui, hoje está podendo receber todo esse público durante essa tarde aqui de domingo, que você falasse um pouquinho sobre esse momento. Pra gente, foi um prazer muito grande, sabe? A gente poder dividir um pouquinho que Deus deu muito pra gente. Então, pra gente isso é novidade, é uma maneira da gente aprender muito com o pessoal, e pra nós foi uma lição muito grande. Eu sinto um prazer muito grande com isso. É isso aí, é o pessoal aqui da Vila Foncar dando voz, né, às crianças, à inclusão social aqui na Vila Foncar. Gustavo Safortes para o Up Cultural. Uma estrela abrilhantando o evento de hoje aqui na Vila Foncar. Aline, vem cá e me dá um abraço. Hoje esse tema importante que está sendo colocado em pauta aqui hoje na Vila Foncar, que é esse evento dedicado à Síndrome de Down. Queria que você falasse também sobre a sua apresentação hoje e como a música impacta a vida dessas pessoas. Ei, gente, tudo bem? Fico feliz de fazer parte desse projeto. Quando a tia Pati, o Zé Lúcio, me chamou, eu fiquei muito feliz. E eu falo que, assim, a importância de socializar, né? Então, assim, tanto as famílias que às vezes ficam com receio, né? E, assim, a sociedade, acabar com esse preconceito que existe e a gente poder abraçar realmente essas crianças, jovens e adultos. E eu falo que a música, ela é importante, porque ela não é só para a alma,
mas também até uma forma de assocializar todo mundo. A gente conversando aqui com o Davi mais cedo um pouquinho, a gente vê como que ele gostou do violão, do Juninho, de me olhar, a gente conversando, cantar alguma coisa, como que isso chama a criança. Então a importância da música num amplo geral, né? Eu falo que é a alma, é o corpo, é tudo, né? A música tem o seu papel importante para a sociedade. E essas flores especiais nos jardins hoje, aqui da Vila Foncal, eu queria que você cantasse só aquele pedacinho, aquela música marcante. As flores não são iguais, há tanta semente pra florir, a vida a semear. Tem terra que é preciso nascer, e realmente tem terra e tem flores pra nascer aqui, viu? Obrigada. É isso aí, Aline Crispim, aqui na Vila Foncal hoje no Me Dá Um Abraço. Maria Laura, hoje, vem cá, me dá um abraço. Esse é o título hoje do evento. Parabéns, Maria. Sim, obrigada. Queria que você falasse um pouquinho sobre o que a música impacta na vida dessas crianças. Então, a musicalidade é muito importante para as crianças com síndrome de Down, porque pode ajudar muito no desenvolvimento da fala e tanto mais. É muito importante para eles criarem esse âmbito na cabeça deles, e a musicalidade é muito importante para isso. Então, é extremamente importante e é uma coisa que eu gosto muito, então eu fico extremamente honrada disso. É isso aí. Qual aquela música que você acha que faz diferença para essas crianças? Canta um trechinho de uma música assim, que você acha que assim, encaixa no evento de hoje. Não é tarde para se sonhar, o céu ainda é azul, a esperança é só olhar no olhar de uma criança, no sorriso de uma mãe que deu a luz. Senhoras e senhores, Maria Laura aqui na Up Cultural. Vem comigo, vem com a Up. Dia tão especial, a participação infantil das crianças aqui com recreação e também os bichinhos da Igreja do Evangelho Quadrangular foi muito presente aqui nesse evento. Estou aqui com o Marlon, que é o coordenador das crianças da Igreja, né, da Quadrangular, vai falar um pouquinho desse momento de descontração, de inclusão aqui no evento do Vem Cá, Me Dá Um Abraço. É com muita alegria que nós viemos aqui dar o apoio neste primeiro evento, né, dar um abraço. Nós abraçamos essa missão
trouxemos aqui dois ônibus e mais uma caravana de pais e mães, vovô e vovó, que vem prestigiando esse trabalho. E é um motivo de muita alegria a gente estar podendo colaborar, tá certo? Fizemos aqui com o trabalho dos bichinhos, marionete na sala lá de brinquedos que nós fizemos. E tudo que for para abraçar cada criança é a nossa missão. Nós somos da Igreja do Evangelho do Dragão Lá. E tudo que for feito é para a glória de Deus e conte com o nosso apoio sempre. É um trabalho desenvolvido não só no dia de hoje, mas durante todo o mês, dentro da igreja, fora da igreja também, as missões, né? Nós, nas quartas-feiras e sextas, sábados e domingos, esse trabalho é concentrado para todo alvo de criança. A gente tem um trabalho específico de crianças de 0 até aos 13 anos, mas tudo em faixa etária. E temos também uma sala de vídeo que proporciona a criança a ver vídeos instrutivos, que incentiva ela o caminho certo, muitas orientações. A gente recebe também o público de escolas que entram em nosso Instagram e a gente ali dá uma atenção, porque o que eu falei, nossa intenção é abraçar todo tipo de criança, cada pai, cada mãe. E essa parceria que nós estamos fazendo aqui com a Patrícia, que nos solicitou, é uma aliança que eu quero sempre estar conversando com ela para a gente fazer mais eventos desse tipo de trabalho. Nossa igreja, ela tem um espaço que atende todo o público infantil. Então, é escolas que procuram nós, como esse ano já tem procurado. E a nossa intenção é sempre fazer esse tipo de trabalho. Se as pessoas quiserem conhecer um pouquinho mais esse trabalho, tem um Instagram, eu queria que você falasse, pessoal, seguir. Você pode também conhecer o nosso trabalho nas redes sociais, @juniorsc_ieque. E com muita gratificação que eu quero agradecer a todos vocês por ter dado esse apoio. A porta da Igreja do Evangelho Quadrangular está aberta para todo o público de crianças, escolas e gerais, em nome de Jesus. Obrigado, Up Cultural Exclusivo, é ter você aqui. A gente hoje está aqui com o Tona Up especial nesse domingo festivo e tô com ela aqui, a idealizadora desse evento. Tia Paty, vem cá, me dá um abraço. Tia Paty, evento muito importante, não só para a vida do Davi, né, de todo mundo hoje aqui que está presente na Vila Foncá, mas para a sociedade no geral, para a gente levar esses assuntos em voga para todo mundo, né? Hoje, recorde de público aqui na casa. Isso é muito gratificante, não só para você, mas vendo que a própria sociedade, ela visa esses valores também. Queria que você falasse um pouquinho sobre a organização desse evento, sobre o propósito desse evento, para a galera que está te assistindo agora lá na Up Cultural. Então, Gustavo, eu queria primeiramente agradecer vocês da Up, né, por ter segurado a nossa mão, né, a minha mão, a mão do Cláudio nesse evento, e eu estou saindo daqui realizada, né. Esse evento foi um evento, eu vou sempre falar isso, que nasceu no coração de Deus, e ele transbordou para o nosso coração.
E o propósito desse evento, Gustavo, é trazer para a nossa sociedade essa inclusão, esse amor, essa empatia, e deu certo, né? E a cidade abraçou, a sociedade abraçou, mostrar que as nossas crianças, eles podem ser o que eles quiserem ser no tempo deles, mas que são crianças como qualquer outra criança, com um potencial a ser desenvolvido. Isso depende de nós pais, de estar estimulando essas crianças. E eu, assim, como mãe do Davi, eu deixo aqui registrado que no que depender de mim, o Davi vai ser um grande homem. Muito bem. Não só, vários artistas passaram por aqui, várias pessoas apoiaram esse evento. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre esse apoio, sobre essa busca em estar incentivando esse tipo de atividade na cidade. Então, Gustavo, esse evento ele nasceu há pouco tempo, né? E aí eu comecei, liguei para um, liguei para outro artista, uma equipe de dança, Fundação Futuro Brasil, Aline Crispim, que está cantando agora. E assim, ninguém falou não. Falou, tia Paty, a gente topa. E isso deixou meu coração muito feliz, porque você vê que ainda tem seres humanos que eles estão aqui à disposição de segurar na sua mão e falar assim, vamos mostrar que dá certo, que eles são capazes. E a gente conseguiu trazer esse público aqui para Foncar, e aí deu no que deu. Sim. Importante falar também que toda a entrada para o evento vai ser convertida também para doação, né? Exatamente. O evento ele foi inteiramente gratuito, viu? A única coisa que a gente pediu foi a reserva das mesas, por quê? Para a gente controlar a quantidade de pessoas, né? Foi servido um buffet, então a gente tinha que controlar isso aí, porque a gente fez tudo isso com os patrocinadores que nos abraçaram. Esses patrocinadores, nós passamos as logos de todos durante o evento. E aí, voltando ao assunto, a sua pergunta, a sua afirmação, nós pedimos um material de limpeza, um produto por pessoa, e tudo que a gente arrecadou vai ser remetido para a APAE. Você que não ajudou, o evento não acaba por aqui. Você também pode ajudar a várias instituições como a APAE, que também cuidam de crianças também com síndrome de Down, a projetos sociais, né, Tia Paty? Exatamente, né? A gente só está começando. Essa aí é a ponta do iceberg, né? Iceberg. E vão ser muitos projetos sociais que estão vindo aí, e eu conto com a sociedade, com a população da nossa cidade, que eu creio que nós vamos dar um boom aí nesses projetos sociais que futuramente a gente vai estar apresentando. É isso aí. Então, notícias positivas você só encontra aqui na Up Cultural. Up Cultural exclusivo é ter você aqui. Então, me dá um abraço!